como nieto, me te vi bando que no llevo bastante que más que yo explico ahí. Anteore, no sé, no, no estoy limpia, derecha, hace su cosa, para nos van a poner act, un welcome sobre. Porque intención está para ser, pone un simo dan, así, intención es que nos tiene un metro atrás. Y metro está bang bang unifamilia. Bang llama turende, bang bang corriba e roots, lo corda no riba nos costumbre dan. So tu família da Baia Fo, Biba Fo, Baia Corso, Baia Bulanda, Biba, então, nós temos dúvida que nós estamos aqui. Então, você diz, vamos unir Bonariano, vamos unir Yugo Sol, vamos unir Rinconero, vamos unir Sunango da Binferu, Bulanda, vamos sentir que boca zela. Dia 27, vamos gozar junto, vamos gozar junto. Você tem intenção. Para o que trata de parte da família, como eu mencionava, é unir família, como vai que está aqui para a organização aqui? Bom, a mim, como eu não, nós formamos como chão. É bom assim, eu não como não casar, nós se sinta junto, está mais fácil assim, nós e a Ciel, então nós temos uma empresa que coisa aqui. Maneira 27 passar, ano passado, nós se sinta junto, planilha, põe tudo coisa de uma linha, para nós pôr a chegar até aqui. So, nós estamos com um documentário que dura quase 4 lunas. O Peter Bauer disse assim, é documentário é que está botando um forlooper. Para tu rende bam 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 corda toch bam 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 wacht quem é que tá para tu rende se reconhecer com ele mostra para quem tá tá a besta com ele a biba a tu nossa vai também demonstrar com sua cima da não tá com anta voro sem celebrar tu nossa vai dizer mandando de gala então mostra bam bam rebebe bom então nós se tem forma aqui aqui pode bem a turcos de 27 mas aqui nós temos bar nós temos cozinha um preço reduzido entrada da grátis, vou vir em baile agora. Tem mente se você quer. Sim, madame de Chancay. Sim, madame de Chancay, exatamente. Queremos celebrar dia 27, sim, madame de Chancay. Nós vamos reviver. Sim, nós vamos ver assim.